Oi meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz, é um prazer estar aqui para mais um vídeo com vocês. No vídeo de hoje eu vou falar a respeito das nossas armas para tirar dardos e tudo mais, tá? Pessoal, essa semana eu tive contato com o secretário do meio ambiente, ou secretário de saúde, se eu não me engano. Ele queria adquirir uma arma nossa para tirar dardo tranquilizante para cadelas no cio, para fazer o recolhimento dessas cadelas da cidade, tá bom? Eu sou aquela pessoa que eu não coloco dificuldade em nada, tudo pra mim é fácil de fazer. Eu, eu sou uma pessoa que não procuro pelo em ovo ou chifre em cabeça de cavalo. E sim, ele fez uma pergunta que era cara, né? Falou assim: ah, a arma é cara e tal. Bom, uma arma de atirador tranquilizante hoje no mercado aí você vai pagar no mínimo 15 mil reais, tá bom? E eu falei para ele que eu faço armas para abate. O que significa armas para abate? Armas para você fazer abate de, de porcos e tudo mais, tá bom? Ele falou que não vai fazer isso. E aí falou assim, cara, não tem como você fazer uma arma mais barata para gente e tal. Eu falei, olha, infelizmente não. Existe sim. Com o conhecimento que eu tenho, até daria para fazer. Só que é tanta exceção de saco, tanto problema e a venda é muito baixa. Vou explicar para vocês o seguinte. As nossas armas de é atirar dardo vende uma por mês. É sagrado, uma por mês vende. A gente sempre mantém em estoque duas, porque uma por mês sempre vai vender, tá bom? Então eu vou tirar algumas dúvidas aqui a respeito de uma arma barata que você pode usar tanto para abates quanto para atirar qualquer coisa que você imagina. As armas são classificadas em propulsão, tem a propulsão pólvora, a pólvora, propulsão elástica, a propulsão a ar. No nosso caso que trabalhamos com propulsão a ar, tá? Qual seria uma configuração ideal para você ter para fazer tudo? Tudo que você imaginar, tudo que você imaginar, essa arma faz. Por exemplo, essa aqui é a nossa plataforma mais barata, é uma plataforma da Elite, é a mais barata que tem. Você vai precisar de um cilindro, de uma bomba e tudo mais, e isso vai ficando caro e as pessoas acabam achando que é caro. E na verdade, no final das contas, não é. Bom, como nós já temos a plataforma, a gente não vai desenvolver outra. Tá? A gente vai utilizar a mesma plataforma para tirar qualquer coisa. Qual seria a plataforma ideal hoje para tirar qualquer coisa? Para usar em qualquer coisa que você imaginar? É a plataforma 9mm. Vamos lá! Então, esse aqui é um cano liso de 12 polegadas. Tem que ser uma arma curta para você manobrar na rua, manobrar em local de difícil acesso, matas e tudo mais. Por quê? Porque ela é extremamente curta, fácil de manobrar. Para tirar dardo tranquilizante. A intenção do dart tranquilizante não é abater o animal e sim acertar ele para que entre o líquido anestésico. Essa é a principal função dessa aqui, 9mm. Você não pode atirar com força, então recomendo sempre a válvula reguladora trabalhando em 50 bar. Posso usar uma válvula de alto fluxo em 50 bar? Pode também, tá? não tem problema algum. Tá? Você pode usar o alto fluxo também fluxos tem a vantagem de você ter mais força também. Mas, independente de qualquer coisa, para não ter dúvidas entre força ou não, geralmente eu aconselho essa configuração aqui. Mas existe várias adaptações. Vai do seu gosto, vai do que você precisa. Bom, pode tirar dar tranquilizante? Olha só, aqui você tem a arma. Você precisa só de um cano de dar tranquilizante. Eu não tenho um dar tranquilizante, mas eu desenvolvi um aqui para treinamento, que é esse aqui. Ó. Coloquei só. É uma flecha normal. Eu só fiz a pena aqui atrás. É muito simples de usar. Coloca-se aqui. Ele vai entrar. Você vai dar umas batidinhas para ele entrar um pouquinho mais no fundo lá. Entrou. Coloca-se aqui. Pronto. Tem-se uma arma de atirar dardo Tranquilizante. Você se que você nem precisa de Red Dot. Porque geralmente a distância é curta que a pessoa vai atirar vai atirar 10, 25 metros mais. Tá aqui bem feitinho se quiser usar o Red Dot também pode usar tá a única diferença dessa arma aqui para outra elite nós que a elite ela usa cano raiado de 24 polegadas e você pode adquirir o cano liso de 12 polegadas toda essa adaptação aqui você só encosta o cano aqui no percursor para ficar mais fácil aproveitar melhor o ar e faz se o disparo como eu falei para vocês não precisa de força tá Vai embora. Aí ele falou assim: não, a gente não vai abater nada, não vai caçar nada. O que mais a gente pode fazer com essa arma? Eu falei: meu amigo, essa arma você faz o que você quiser com ela. Por exemplo, você quer fazer a captura de um peixe grande? No AliExpress, olha só, você comprar estilingues que atiram flechas. Essa aqui é um que atira flecha. Já vem até com spin cast aqui. Olha só que bacana. O spin cast já vem aqui, ó, já vem a seta de, já vem a flecha de atirar em pescar, em peixe e tal. Você pode comprar um conjunto desse, fazer a instalação aqui, ó. Tá aqui, ó. Pronto para tirar flecha e pescar. Ah, mas tem que fazer uma modificação? Tem, você tem que colocar aqui fita isolante aqui para dar para dar o mesmo calibre do cano que você vai usar. Mas funciona, funciona. Você clicou aqui, ó, soltou. Precisa de trocar a linha, colocar uma linha no de no mínimo 0.5, tá? coloca esse aqui, ó. lembrando que eu já tirei o dardo tranquilizante lá, agora eu vou atirar a flecha, como a flecha tem uma vedação melhor, eu estou usando aqui uma pressão de 80 bar de saída, vou atirar aqui para vocês verem que é muito simples, muito fácil, compra-se no AliExpress, super barato, já vem com estilingue, já vem com a seta de pescar, vem tudo, isso aqui eu fabriquei, cara, é muito simples. Vou mostrar uma coisa pra vocês que vocês vão achar que é gozação. Saída baixa de pressão. A mesma pressão que eu atirei o dar tranquilizante, olha o tanto que ele entrou. E eu acho que tirei a seta, olha. olha o tanto que esse troço entra. Tá? Olha lá. Bom, atirou no peixe. Só puxar aqui, ó. Só puxar. Não é complicado de você configurar essa arma para você atirar o que você quiser. Se você quiser usar seta de pescar, que também é comprado por Stiling, que são essas setas menores, a mesma coisa, a única coisa que você vai precisar fazer é colocar dois o-ringues aqui, ó, na medida do cano, e colocar aqui dentro. Você vai precisar de uma coisa para empurrar até lá no fundo até aqui no fundo, mas você também pode tirar essas setas pequenas aqui tranquilamente. Se você quiser usar um sistema desse aqui, ó, você usa também, fica perfeito. Então, uma arma que atira qualquer coisa. Se você quer, por exemplo, usar para espantar um animal, você pode usar ela como cartucheira, tá? Você pode colocar esferas, por exemplo, de airsoft, que é de 6 milímetros. Olha, vou usar ela como cartucheira, tá bom? Vou usar ela como cartucheira, pega assim um papelzinho aqui, ó, faz uma bolinha. Coloca aqui. Ok. Eu não tenho esfera de airsoft. Eu tenho chumbo mesmo. Chumbo aqui é de 8 milímetros, mas você pode usar chumbo de 3, de 4, de 2, o tamanho que você quiser. Vou colocar aqui umas, uns 10 baguinhos desse aqui, ó. Chumbo, ou pode ser esfera de aço também. Tem uns dez baguinhos aqui, tá? Já coloquei lá, ó, só um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Coloquei aqui, ó, dez baguinhos. Aí coloco um papelzinho aqui, faz uma bolinha. Meus cachorros estão tá ali na frente. Shhh. Shhh. Vem cá, vem. Shhh. Meus cachorros estão tá lá bem, no meu alvo. Vocês acreditam num troço desse? Shhh. Vem cá, vem. Vem. Meus cachorros. Bom, já saíram lá do alvo. Bom, tem 10 baguinhas aqui de chumbo. Shhh. Vai embora, florzinha. Vai embora. Vem cá. Vai embora! Sair da frente do alvo ali, tá? Bom, aqui tá aqui, ó. Facinho de usar. Uma carteira. Pessoal, não dá pra falar onde acertou, porque eu já tinha feito esse teste várias vezes. Então os furos estão aí, tá bom? Tá cheio de furo aí. Então, pessoal, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: você atira o que você quiser com ela, você usa ela para que você quiser, porque a propulsão a ar é um espetáculo. É uma coisa que ninguém vai conseguir controlar, porque ar não se paga. A arma não se paga, basta você ter um compressor ou uma bomba manual que você vai fazer os seus disparos tranquilamente. O que que acontece? O pessoal fica criando pelo em ovo, criando confusão sem necessidade, sendo que a arma faz tudo. Muita gente vem perguntar como esse próprio secretário de não sei se é saúde de meio ambiente. Ah, faz uma arma para nós assim, assim. Eu não vou fazer, porque a nossa arma já tira tudo. Por que, que eu vou ficar desenvolvendo um projeto apenas para isso? Isso aqui é faz tempo que a gente faz. Faz muito tempo. É um dos produtos mais vendidos assim do mercado, entre aspas, tá? Nós fazemos ela para tirar dardo, do jeito aqui para tirar dardo. Mas atira o que você quiser, da maneira que você quiser, você usa tudo. E se você não quer fazer abate, você não quer caçar, beleza, você pode usar ela para outras coisas, tá? A arma está aí, funciona. Não precisa ser válvula reguladora, não precisa ser a válvula de. O jeito que você quiser, faz. Por que a gente vai ficar fazendo produtos aí só especificamente para aquela, aquela, aquela função, sendo que ela tem várias funções? Você compra um carro, vou fazer uma pergunta: você compra um carro só para você passear? O nosso carro aqui de casa é para passear, é para trabalhar, é para socorrer alguma coisa. Então você compra um produto para fazer várias itens. Se você vai usar só para trabalhar ou só para passear, isso é uma questão sua, gosto seu. Né? Vai comprar um carro só para passear, um carro só para trabalhar. Ok, você tem grana para isso, beleza. Agora a gente não vai ficar desenvolvendo arma aqui, desculpa aí ao secretário, não vou ficar desenvolvendo arma para fazer só para ele, tá bom? Sendo que a nossa arma faz tudo, tudo. Atira o que você quiser. Qual a minha preferência aqui de tudo que eu fiz aqui? Nenhuma, porque eu sei que a arma faz tudo, então beleza. A única coisa que eu gosto mais é a da flecha. Porque a flecha é mais fácil de você utilizar. Ou seja, com o Spincast aqui, eu só coloco a flecha e atiro o acabou. São produtos muito baratos que você encontra no mercado. São produtos muito fáceis de você importar da China, de onde você quiser. E muito fáceis de adaptar. Tanto é que eu não faço nem para vender. Eu simplesmente falo para cliente: ó, você faz assim, faz assado que vai dar certinho. Ah, mas aí agora eu quero tirar chumbo com essa arma. Solto os dois parafusos de cana aqui, chega um pouquinho ele para frente, para caber o chumbo aqui, ó. Solta esses dois parafusos, chega o briche na posição correta dele, coloca o chumbo aqui atrás e atira. Aí ah, o cano liso vai ter a mesma precisão do cano raiado? Nunca. Nunca vai ter a mesma precisão. Aí ah, eu posso fazer isso no cano raiado? Tipo, atirar flechas, atirar setas de, de, de dardo, atirar setas de pescar? Também dá. Vai funcionar? Não. Por que não? Porque ou você vai estragar seu cano ou você vai estragar sua flecha. Porque é, a rotação que esse cano dá é muito grande. Tá bom? O cano raiado dá rotação demais para a força que você vai usar. Então, é cano liso. Quer atirar flecha, quer atirar dardo tranquilizante, quer atirar é, como cartucheiro ou coisa parecida? Rapaz, é uma maravilha. Eu posso usar só um bago de, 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 de 9mm? Pode, ué. desde que entra aqui, você empurra ali, vai. Você coloca 3, 4, 5 bagas ali e vai embora. Ela tira o que você quiser, porque na verdade o que eu preciso aqui é só do cano e do dispositivo de propulsão, que é o ar. Então tá aí, eu acho que eu respondi essa questão do, do secretário aí de Desculpa, não sei se é meio ambiente ou é de saúde, né? A arma existe, a arma está pronta, eu não vou ficar fazendo adaptação, não, tá? É isso aí que nós temos para oferecer. Beleza? Muito obrigado e até a próxima.